reservado campeão dos campeões de marcha picada desta 40ª nacional é Kamikaze do Passo Picado, criação de Arthur Jorge Tavares Pereira, exposição de Francisco Luquezzi Júnior, Aras Luquezzi, Gravatá, Pernambuco. Reservado campeão dos campeões de marcha picada desta 40ª nacional é Kamikaze do Passo Picado, criação de Arthur Jorge Tavares Pereira, exposição de Francisco Luquezzi Júnior, Aras Luquezzi, Gravatá, Pernambuco.